as you are, you sound as you find, os olhos pra cá se mostram. Um dia de libertar, a boca do coração é sem emoções. Ai, eu quero mais, a pessoa que eu posto, e pelo recuo de paz, pra sentir as horas feições, como o outro, a te popular. Ana, cadê a Ana? Quem é a Ana? Ana, essa é pra você.